vamos agora mudar, porque vamos falar da Junta de Freguesia de Penha de França, que tem tomado uma série de medidas no âmbito do apoio social e da empregabilidade. Ana Pedro, arriscado. Sim, ela esteve numa mercearia. Falamos também de um projeto de apoio. Portanto, saímos daqui de uma história de que precisa de apoio. Falamos também deste apoio. Ana Pedro Arriscado esteve numa mercearia social criada para dar apoio está lá, a famílias está lá, necessitadas. Está lá neste momento e é com a Ana Pedro mesmo Arriscado que vamos falar. Lá. Ainda Ana Pedro, bem. Fala-nos então desta situação toda que a Junta de Freguesia nos tratou. A Junta de Freguesia da Penha de França tem tomado uma série de medidas no âmbito do apoio social e da empregabilidade e ninguém melhor do que a Presidente da Junta de Freguesia, Sofia Oliveira Dias, para me falar então um pouco acerca destas medidas. Sim, a mercearia social é uma delas, é das mais importantes, daquelas que já existe há mais tempo. Onde estamos neste momento. Onde estamos neste momento, que se dedica basicamente a dar produtos essenciais às famílias carenciadas. Uhum. Nós começámos por viver de doações, de beneméritos, de mecenas, de supermercados. Neste momento, na pandemia, porque as solicitações cresceram, passámos mesmo a adquirir bens alimentares, nomeadamente frescos, no comércio local, também como medida para ajudar o comércio local. Mas já temos aqui tudo isto que podem ver e que realmente nos permite ajudar muitas famílias da Penha de França. Exatamente, umas prateleiras bem recheadas, não é? E na verdade não é a única medida, temos também um gabinete de inserção profissional. Como é que funciona? Nós temos uma relação muito estreita com o Instituto de Emprego e Formação Profissional e decidimos criar aqui o gabinete como forma de ajudar as pessoas que estão a fazer procura ativa de emprego mais perto de casa, numa relação mais pessoal, mais direta do que a ida ao Instituto. E temos tido bons resultados com isso. Muitos parabéns pela iniciativa e por todas essas medidas. Eu vou aproveitar para falar com a Ana Paula Horta, que é uma menina que usufrui aqui da mercearia social, não é assim? É verdade. De que forma é que esta mercearia, esta iniciativa mudou a sua vida? É uma ajuda, uma enorme ajuda. Para quem tem pouco, esta ajuda é muito. Portanto, vem até cá, escolhe aquilo que mais necessita. Portanto, bens de todo o tipo de necessidade. Os de primeira necessidade, são os básicos, que muitas vezes não damos valor à falta que isso nos faz e a Junta ajuda-nos. Fico feliz por pertencer a esta Junta de Freguesia. Muito feliz, muito feliz, sim. Muito obrigada, Ana Paula. Ana Paula, vamos falar agora com o António Paulino, que usufruiu do gabinete de inserção profissional, certo? De que forma, então, é que foi útil esta medida na sua vida? Neste momento, apesar de ser ainda uma relação muito, muito pouco duradoura, não é? É breve. De qualquer forma, já teve a oportunidade de me fazerem chegar algumas ofertas de emprego, as quais neste momento algumas ainda estão a decorrer, portanto são processos que estão ainda em apuramento e que efetivamente esta proximidade se tem traduzido por um benefício, não é? Porque para mim é muito mais fácil também vir aqui ao GIP do que eventualmente deslocar-me a outra instituição muito maior, onde os contactos muitas vezes não são tão objetivos e facilitados conforme nós gostaríamos. E para finalizar, faço a mesma pergunta que fiz à Ana Paula, feliz por pertencer aqui à Junta de Freguesia da Penha de França. Ah, claro que sim, eu já pertenço aqui à Junta de Freguesia há muitos anos, talvez desde os 6 anos de idade, portanto já é uma ligação muito próxima e é com bom agrado que se vê a dinâmica da Junta, o processo que ela tem tido evolutivo, mas isso, claro, depende muito das pessoas que também estão à frente dos projetos e, neste momento, acho que, efetivamente, as coisas estão no bom caminho. Exatamente. Há que continuar. Exatamente, e vão continuar, com certeza. Ora, aqui está mais dois bons exemplos daquilo que se tem feito de bom na Junta de Freguesia da Penha de França. Muito obrigada, Ana Pedro Arriscado. Nós já temos aqui connosco a nossa convidada, a Sofia Oliveira Dias, que é presidente da Junta de Freguesia de Penha de França. O que é este Penha à Mesa? Então, Penha à Mesa, bom dia, muito obrigada pelo convite. Penha à Mesa foi uma iniciativa que nós também tomámos no sentido de apoiar os restaurantes da freguesia e também convidar as pessoas da Penha de França a conhecerem outros pratos, a experimentarem e a participarem. Portanto, temos aqui duas coisas. Mas além do mais, agora já tínhamos este concurso, agora em tempo de pandemia vamos fazer isto em casa, porque como os idosos têm uma certa reserva e se querem proteger e bem, vamos manter o Penha à Mesa, portanto vamos continuar a ajudar os restaurantes, incentivar, são pequenos negócios familiares e portanto o tecido social é relativamente reduzido, o tecido produtivo diria eu, e portanto nós levamos as refeições a casa, as pessoas podem provar na mesma, depois podem votar e chega-se no fim à conclusão qual é o primeiro, o segundo e o terceiro classificados. Muito bem. E assim conseguimos promover dois interesses. Senhora Presidente,
A minha pergunta gostava é... Gostava tanto que me chamasse... Que não sei assim também... Não és cai presidente... Bem, não é? Cai bem, não senhora presidente é uma coisa que cai bem. É, senhora presidente, que no fundo os presidentes da junta de freguesia, pelo menos daquilo que eu vejo, são muitas das vezes a pessoa que apoia... Tem uma grande responsabilidade. Eu sou a cara. Exatamente. Nós na junta somos claro. Sete pessoas. Equipa, e são claro. 150 trabalhadores claro. Na junta de freguesia. E, mas portanto, é aquela eu sou cara, a cara daquela pessoa Sim. que vai passando na rua. Se o presidente precisava-se falar consigo, precisava disto, precisava Acontece. Daquilo. Portanto, claro. Vocês têm um grande cariz solidário e têm somos essa responsabilidade próximos. Para com as pessoas. É uma grande responsabilidade mesmo. A Sofia, nesta fase também da sua vida, teve também que ser solidária para com as pessoas desta freguesia. Tivemos nos reinventar todos. Reinventar. Desde os trabalhadores, por exemplo, do desporto e da cultura, com suspensão das atividades, passaram todos para o desenvolvimento social e passaram a ajudar a levar refeições a casa. Pois. À nossa própria atividade, nós triplicámos os apoios. Isso foi muito bonito. Foi muito bonito levar as refeições àqueles que mais precisavam. E até muitas pessoas da Penha de França que não tinham dinheiro para comer. Exatamente. Vocês chegaram Sim, lá. Sim, nós tivemos que acorrer às pessoas que ficavam em isolamento profilático, pois. Mas também tivemos que acorrer a seguir às pessoas que ficaram sem emprego. E vocês, como é que fizeram isso? Bateram às portas? Fizeram aqui um apanhado das pessoas que precisavam dessa ajuda? Começámos por ter o apoio da Câmara Municipal de Lisboa, que bem. Aumentou o Fundo de Emergência Social. Isso e é depois bom. Divulgámos muito nos nossos canais, a nossa revista que é mensal, e que vai para a caixa do correio, a internet, o Facebook e o passa-palavra. Ou seja, nós já apoiávamos pessoas carenciadas, claro. Mas isto explodiu em termos das necessidades e, portanto, fomos divulgando. Sofia, há aqui uma coisa que eu, por acaso, me interessou muito, que é uma preocupação que vocês têm, que todos nós devíamos ter, que é o emprego. Sim. Porque isso é uma parte que vocês preocupam muito. Sim. E o dar emprego às pessoas que precisam. As pessoas ficarem ativas, claro, não é? Claro, claro que sim. Aquela história de que as pessoas não precisam de peixe, precisam é de aprender a pescar, evidentemente. Claro. E, portanto, o que nós fizemos foi, em concertação com o Instituto de Emprego e Formação Profissional, criar um gabinete de inserção profissional, em que, em proximidade, portanto, num local mais próximo das pessoas, criar saídas, quer de formação, quer de empregabilidade. E já conseguimos mais de 900 pessoas encaminhadas. Isso. Embora agora deva dizer que as solicitações aumentaram muito, como é claro. Evidente. Pois era isso que ia perguntar. É verdade. Mas as pessoas da Penha de França que precisem deste apoio, enfim, claro. Por algum motivo mais distraídas ou não soubessem, podem recorrer a vocês podem. Para apelo... encontrar um sim, emprego? Sim, claro que sim. Eu apelo a todas as pessoas que estejam lá em casa a ver e que ainda não saibam que podem sempre recorrer à Junta de Freguesia da Penha de França para qualquer necessidade que tenham, inclusivamente, deixem-me dizer-vos, também para alimentar os animais. Portanto, nós também damos ração para alimentar os animais de companhia, que às vezes são a única companhia dos nossos idosos. É e, portanto, também eles estão contemplados nesta, digamos assim, nestas iniciativas de apoio. Olha, senhora Presidente, como diz aqui a Ágata, eu é que lhe agradeço. Muito obrigado. Obrigada. Muito obrigado, porque realmente pessoas como a senhora são fundamentais da nossa sociedade. É verdade. Porque estão sempre preocupados com os problemas dos outros. E é assim que a Junta de Freguesia deve também tem um aplauso aqui à Ágata. Obrigada. Bom dia. Quanto a nós, vamos ficar por aqui. Hoje tivemos um programa diversificado. Tivemos aqui uma história que nos impressionou a todos. Sejam gratos à vida e tenham um bom fim de semana. Excelente fim de semana. Voltamos na segunda-feira. Até logo.